He's been spying on Mom. Spying on Mom? I know you love Erica, but she married someone else. You can't behave like that! He's coming back. Look what you let her do to you, Dad! This is it. This is my life. We both want the same thing, to go back to your room, have sex, and never see each other again. Is this a trick? Your sister is a great writer, and it's because she's courageous in her life. She's promiscuous, Dad. It's not the same thing. Now come here. Yes, ma'am. He sleeps with a lot of girls. You're practically guaranteed, you know, wake up with a rash. You're cute, Lou. But you reek of romance and good intentions. I'm not looking for a nice guy. I don't do boyfriends and I don't date. Cool. You're awesome. A writer is the sum of their experiences. I liked your poem. Thanks. Go get some. We're here for the party. You've never had sex. I've never had sex in a closet. You're grounded. Are you kidding me, Dad? You were the one who told me to go out and get experiences. Go on with your life. Go get laid. I get laid. Great. You get laid? I literally have 20 minutes, so it'll have to be quick. Come on, let's go. Did you stretch? To the left? To the... yeah. I love you so much. Thank you. Come on, guys. I've given her space. I accepted her hatred towards me as some phase that she's going through, but clearly this isn't a phase. Samantha, wait! Why do you keep running away? Because whatever this is between us, it can't go any further. I won't let it. We're not even in the same species. What's she like? They're having sex. Go Rusty! I could hear my heart beating. I have days when I'm not sure I made the right decision. I could hear everyone's heart. I don't like it. And I think that that's what writing is. Like the sea means the shore, if I drift from your side. Honey, you can be sure. I'll come in. Hubba, hubba. Right back through your door. I don't need no room. You make me feel less cynical. Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Luiz Morgenstern do blog Caderno de Bolso e hoje eu estou aqui para falar sobre um filme muito fofo que eu assisti ainda ontem e eu gostei tanto dele que eu quis logo fazer esse vídeo. Então, o nome do filme em português é Ligados pelo Amor, em inglês se chama Stuck in Love. Embora eu tenha visto em algum lugar ano 2012, mas tô vendo aqui em alguns sites que o lançamento foi em 2014, então não sei, talvez 2012 foi o ano de produção, não sei. Mas aparentemente então é de 2014, é mais recente ainda do que eu imaginava. Ele tem 1 hora e 37 minutos de duração, então ele é bem curtinho. Dirigido por Josh Boone. E elenco. Bom, o elenco eu vou demorar um pouquinho mais pra falar do que o normal, porque eu quero fazer algumas conexões com alguns outros filmes, porque eu realmente gosto muito do elenco desse filme e eu quero comentar um pouco com vocês sobre isso. Inclusive, assim, o trailer e a seleção dos atores foram os dois motivos pelo qual eu tava tão curiosa pra assistir esse filme, já fazia mais de ano que eu queria assistir esse filme. Só que eu vi o trailer e depois eu não lembrava mais o nome do filme, e aí até que eu encontrei ele pra assistir foi uma novela. Mas, então assim, elenco. Como vocês podem ter visto pelo trailer, primeiramente tem como uma das protagonistas a Lily Collins, que é uma atriz assim que tem um enorme potencial, na minha opinião. Ela tá assim, em vários filmes mais recentes e tal, e não tem nenhum filme assim dela que eu tenha achado ruim, sabe? Tem um filme, aliás, que eu não acho assim tão legal, que é aquele espelho meu, alguma coisa assim. Mas os outros filmes eu adoro ela. Eu acho que assim, ela faz uma interpretação muito boa. Ela realmente, sabe, ela sabe atuar em diferentes... como é que eu posso dizer? Ela sabe atuar bem diferentes emoções, sabe? E eu acho ela muito fofinha, assim, sabe? Ela combinou totalmente com a personagem dela nesse filme. Então, bom, a Lily Collins tá de parabéns.
outro ator que eu até então não tinha ouvido falar, assim, tipo, eu sabia que ele era músico e tal, mas que agora ele tá surgindo mais em filmes, que é o Nat Wolff, que é também um dos protagonistas desse filme. Pra quem não sabe, ele já esteve em dois filmes, assim, bem famosos nos últimos anos. Um deles é A Culpa das Estrelas, ele era o Isaac, que era aquele amigo cego. E ele também esteve mais recentemente em Cidades de Papel, que também é, aliás, um filme inspirado num livro do John Green, assim como A Culpa das Estrelas. E nesse Cidades de Papel ele era um dos protagonistas. Então, eu, aliás, vou fazer um vídeo sobre Cidades de Papel aqui no canal, eu em breve, tá? Eu não sei quando certo, mas fiquem atentos que vai ter a minha opinião por aí desse filme em breve. Então, assim, eu também comecei a gostar bastante do trabalho dele, sabe? Eu acho que ele faz uma boa interpretação, assim, e nesse filme eu realmente, assim, achei que ele fez uma interpretação melhor do que nos outros filmes que eu já tinha assistido até então. Porque na Culpa das Estrelas a gente não pôde ver tanta atuação assim por parte dele, porque ele não apareceu tanto. E Cidade de Papel eu não achei que foi tão fantástico assim, não. Mas nesse filme aqui eu achei que realmente ele se superou, ele fez uma interpretação muito boa. Então eu recomendo. Bom, depois temos daí o Logan Lerman, que, pra quem não sabe, é o Percy Jackson, né? Ele é bastante conhecido por esse papel, também é bastante conhecido por ser o Charlie em As Vantagens de Ser Invisível. Eu gosto bastante desse ator. Eu acho, assim, que ele parece bem menininho, assim, coitadinho, sabe? Fofinho, inocente e tal. E eu acho que ele combinou perfeitamente pra esse papel dele e, bom, eu gostei bastante de ver ele aí. E depois tem o pessoal mais velho, digamos assim. Não é que seja o mais velho, mas, né? O pessoal ali dos 40 pra cima, acho que é de 40 pra cima. Então tem o Greg Kinnear, que é um ator que eu adoro. Eu me cativei por um personagem que ele fez, em que ele também era o pai, que é no filme A Última Música, aquele um inspirado num livro do Nicholas Sparks, que tem a Miley Cyrus também. E eu gostei muito da interpretação desse cara naquele filme lá. Ele fez um baita papel. E aí eu tava bastante curiosa quando eu vi que ele de novo ia ser um pai em um filme de drama, sabe? E eu gostei muito, ele não me decepciona, eu acho que ele é... Eu acho ele fantástico. E também tem a Jennifer Connelly, eu também gosto bastante dela. E eu acho que ela também tem uma ótima atuação. Então, assim, resumidamente, o elenco eu achei que foi muito, muito bem selecionado. Ainda tinha mais uma atriz, a Liana Liberato, não sei como é que se fala esse nome, que é, ela interpreta a namorada do irmão, sabe? E eu também já tinha visto ela em outro filme, no... Como é que é? Se Eu Ficar, se eu não me engano, é esse o nome. Com a Chloe Moretz, não sei como é que se fala. E eu já tinha gostado dela, assim, ela parece bem fofinha e tal. Nesse filme ela tem um papel bem diferente. Não posso falar, assim, muito da atuação dela, ela parece meio igual nos filmes pra mim. Mas ainda assim eu acho ela fofinha, então foi legal ver ela nesse filme de novo. E também teve a Kristen Bell. A Kristen Bell apareceu por pouquíssimo tempo, não deu, assim, pra analisar a atuação dela. Mas foi interessante ver ela também, fazia algum tempo que eu não via ela em algum filme, então fiquei bem feliz de ver ela. Bom, então como eu já comentei, isso aí é uma comédia dramática, né? Eu não sei se eu preciso falar muito sobre a história, porque eu acho que vocês já puderam ver no trailer, mas ainda assim, o que eu posso dizer assim, então, sobre a história? Eu não vou ler a sinopse que eu tô vendo aqui, porque eu achei uma sinopse bem podre, mas então assim, resumidamente, tem esse casal, interpretado pelo Greg Kinnear e a Jennifer Connelly, que se separaram. Só que o marido fica sempre esperando que a mulher volte, sendo que a mulher já tá com outro cara, já mora em outro lugar e tudo mais, mas ele continua amando ela e esperando por ela, colocando tipo prato na mesa, assim, esperando ela chegar em casa. E ele também espiona eles porque ele quer saber como é que tá indo a vida e blá blá.
E aí tem os dois filhos dele, o filho ainda mora com ele, ele estuda e tal, conhece essa menina, e daí, tipo, começa a sair com ela e tudo mais, e ter novas experiências, assim, de adolescente. E a filha do cara, ela não mora mais em casa, ela estuda em faculdade, e ela é daquelas, assim, que acredita, assim, justamente por causa da separação dos pais, ela não acredita mais no amor. Então ela é do tipo, ah, eu vou me divertir porque amor não existe, sabe? Esse tipo de coisa. Só que ela acaba mudando de opinião por causa de um fato lá no filme. E, bom, é bem interessante, assim, são, digamos, histórias de um, dois, três. São basicamente de três casais que, né, se... são todas conectadas, obviamente. É uma história muito bonita, assim, pra quem gosta de drama, quem gosta de romance, quem gosta de filme desse estilo, eu super recomendo, foi um dos melhores que eu assisti até hoje, assim, é um filme que eu posso assistir mais várias vezes que eu não vou enjoar, eu gostei muito, a trilha sonora eu achei muito boa também, e eu gostei bastante, assim, da direção, eu gostei bastante dos cenários e tudo mais, então, assim... É um filme bem legal, ele é leve, mas ao mesmo tempo ele é intenso. Como é que pode ser isso? Bom, ele é um filme assim que você não vê a hora passar. Quando você vê, ele já tá no fim, assim, de tão bom que ele é. Mas ele me fez chorar. Então, assim, ele é... Não que seja necessário muita coisa pra isso, né? Mas assim, ele tem alguns problemas, ele tem algumas críticas dentro dele. E... Bom, eu acho assim, ele é leve, mas ele é intenso. E eu achei ele realmente muito bonito, muito, muito, muito bonitinho. Então assim, eu recomendo pra quem gosta desse tipo de filme. Se você assistiu o trailer aí na frente, você gostou do trailer, eu acho que é muito provável que você vá gostar do filme também. Então se você se interessou pelo trailer, pegue e assista esse filme, porque ele é muito legal mesmo. Ele é melhor ainda do que o trailer. E uma última observação. Tem algumas coisas meio obscenas no filme, como vocês puderam ver pelo trailer. Mas o que eu posso dizer assim? A cena mais obscena que tem no filme tá no trailer. Então, assim, não aparece nada demais, digamos assim, sabe? É bem light, por assim dizer, sabe? Tipo, toda vez que vai acontecer alguma coisa, ou corta a cena, ou então, né, tapa as coisas, assim, tipo, né, não dá pra ver. Dá só a sugestão de que alguma coisa vai acontecer, mas não dá pra ver o que acontece. Então, assim, eu achei isso bastante legal, assim. É um filme que você pode assistir, por exemplo, em família e tal, e... Né, tipo, não digo assim com crianças, né, mas você pode assistir com, sei lá, pré-adolescentes, adolescentes, e tal, que acho que não tem problema, porque as cenas são bem suaves. Só talvez, assim, tem questão de drogas também, então, né? Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa dica, que vocês assistam, que vocês gostem. E, bom, não esqueça de curtir esse vídeo se você gostou dele, se inscrever no canal e até a próxima. Tchauzinho!